Em 2010, o portal Mie esteve nos acontecimentos mais importantes da comunidade, sempre trabalhando com seriedade e dedicação para trazer diariamente o melhor conteúdo para você. Em nome de toda a equipe, agradecemos a todos que visitam e apoiam este projeto. Em 2011, iremos melhorar ainda mais, pois temos o compromisso de ter o melhor conteúdo para a comunidade. Desejamos a todos um feliz 2011!